Puta, mas foi. Aí, povo, ó, ele fez o... Ele fez, povo. Eu cortei, eu ferrei, né? Mas ficou tão grande, pesado, pessoal. Que não tem nem como abrir o portão. Nós estamos aqui pensando. Ele foi tentar abrir, quase não consegui. Imagina eu, pessoal. Eu vou passar raiva aqui todo dia pra abrir. Não tem não, tem como não. Aí, povo. Cala a boca, Eliel. Fica quieto, Eliel. É falta de força. Viu? Misericórdia. Volta, mano. Calma, Eliel. Aí, querido. Índio. Deu certo, não? Vou botar só um na ponta lá. E vou tirar esse do meio. Chega, não bota mais madeira aí, não, tá muito pesado. Como é que vai puxar isso? Linda. Coisa linda. Vou pra onde você quiser. Gente, é muito lindo isso. Gente, quando eu paro de filmar, olha a água, tá vendo? Ele faz a graça dele. Quando eu paro de filmar, entendeu? Ele... Ah lá, gente, tá vendo? Ele tá por ali. E agora eu perdi as bolinhas, tá lá. Bolinha, tá vendo as bolinhas? Três bolinhas aqui, ó. Uma, duas, três. Caramba. Que legal. Rico, caralho. E aparece. Gente, fala baixinho, porque eu não posso falar alto. Tem um casal de marrequinho. Tá dando? E tá aí. Preste atenção. É um casal. Uai. Que coisa linda. Ui, meu Deus. É um casalzinho. Ui, meu pai. É um casal. Vocês estão vendo? Ali! Ali! Ali!